Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zumbod na nossa lenda em busca da cura. Bom, as garrafas de água estão cheias, agora eu tenho um bebedouro aqui, né? Já posso encher as demais águas. Vou dar uma ajeitada nesse jardim aqui depois, né? Mas não agora, provavelmente eu farei um time-lapse disso, né? Para não ficar perdendo muito tempo, que eu tenho que derrubar muita árvore aqui. Derrubar a árvore é um pouco demorado, mas o objetivo é finalizar o shopping, né? Tem o shopping aí inteiro aí pela frente. Eu ainda tenho quanto de munição? Deixa eu ver aqui. Tem zumbi aqui? Não. Na mochila eu tenho 869. Tá, vamos passar um pouco dessa munição pra cá pra diminuir o peso. Essa daqui é muito boa, né? Esse daqui, porque ele diminui, ó. Eu não cheguei a comentar. Mas esse cara aqui, ele diminui 97% o peso. Ele diminui. E cabe 5. Então uma coisa que tenha 5 de peso cabe dentro dele e ele diminui 99% o peso dessa coisa. Então é bem roubado, né? Pra falar a verdade. É bem roubadão. Mas beleza, vambora. Eu acho que... vamos direto pro segundo andar? Acho que agora já tá mais tranquilo, né? Porque daqui pra baixo não vai vir ninguém. Tem lá do outro lado, eu sei que tem. Mas aqui eu acho que tá bem de boa. Uma máquina... Xerox? Uma máquina de Xerox? Cheio de madeira em cima? O que, que é isso aqui? Deixa eu ver. Eu fiquei curioso. O que, que é? Não mostra nada. Mostra piso aqui. Deixa eu ver mais pra frente pra ver se mostra. Não mostra... aqui. É pilha de tranque... ah, tá. É o dois... ah, agora deu pra ver ali, pô. É dois... é micro-onda quebrado. É um monte de tranqueira. Deixa eu ver se tem alguém aqui em cima. Já vou direto pro último andar. O ideal aqui era eu usar uma arma melee, né? Caso venha um zumbi. Pra não fazer muito barulho aqui em cima. Ó, tem um tanque aqui de... deixa eu até tirar aqui, que depois eu vou usar, né? Remover botijão de gás. Removi? Aqui, ó. O botijão fica no chão, ó. Ele pesa 10. Cabe na minha mochila, pesa. Cabe, pô. Acho que cabe. Aqui é o último andar já? Parece que sim. Eu acho que se eu pular aqui, eu acho que eu caio lá embaixo, viu? É, não me parece uma boa ideia pular ali, não. Vou dar uma olhada aqui nesse andar. Por enquanto, tá tudo tranquilo, né? Zumbi aqui. Opa, caixas. Um maçarico, por favor. Um maçarico, por favor. Colete civil... vamos quebrar tudo? Quebrar tudo logo. Desmontar logo todas essas caixas. O problema é que eu não consigo desmontar direto, né? Eu tenho que sair clicando de um por um. Pera aí, deixa eu trancar essa porta. E se um zumbi vier, ele não me acha, né? E é bom que eu já vou upando carpintaria. Pronto. Deixa eu ver quanto eu upei aqui de carpintaria nessa brincadeira. Quebrando essas caixas. Ah, até que deu bastante. Deu metade do nível. Tá bom, pô. Ótimo. Vamos ver agora o que tem no chão aqui pra nós. Colete civil, máscara, placa, prego, WD, lima de ferro, enxada, asfalto. O que mais que nós temos aqui? WD. O que mais? Projétil incendiário. Isso aqui é pro lançador de granada, né? Deixa eu guardar aqui. E mais um monte de munição. Caiu um monte de munição no chão. Espingarda eu vou pegar. Munição de espingarda eu vou pegar. Depois eu vou usar de novo a calibre 12, né? O resto me interessa? Várias armas, ó. Machado, mais um monte de arma. Outro carregador de M16. Aí o joguinho me ajudou. Mas me ajudou bonito, rapaz. Deixa eu... carregar ele aqui. Não tá carregando por quê? Ah, ele só vai carregar se tiver no mesmo bagulho que tiver armamento? Tiver munição? Ou ele tá carregado já? Tá carregado já, pô. Por isso que não tá carregando, Marcelo. Agora eu tenho dois. Deixa aí as coisas, depois eu passo pra pegar. O mais importante é... vamos ver o que temos aqui. Banheiro, ok. Nada demais. Ok.
Que nada, que nada. Certo é sair desmontando tudo, né? Certo é fazer isso aqui, ó. E aí o que tiver vai ficar no chão. Porque eu não preciso dessas coisas. Garrafa de cola? Ah, cola refrigerante. Falo, ué. Deixa eu já beber logo isso aqui tudo. Pronto, já toma essa Fanta Red também. Aê, garoto. Desmontar tudo e o pano carpintaria. Cacau em pó. Comida. Massa de panqueca. Depois vou fazer uma comidinha também. Acho que esse aqui eu não consigo desmontar, né? O micro-ondas tá em cima. Não tem problema. Certo? Ó, tem uma barricada aqui. Banana podre. Aqui não tem nada. Micro-ondas, nada. Geladeira, banana. Coisas podres. Nada, nada. Vamos lá, garrafa vazia. Tampa de pote, garrafa térmica. Caldo de bife. Isso é bom. Bom. Macarrão com queijo, muito bom. Leve e dá bastante coisa. Pacote de grãos de café. Esse aqui dá para abrir, né? Não. Pegar tudo. Vamos só guardar só. Nem cabe mais. Quantos tem aqui? Que não tá cabendo mais nada. 800 gramas. Esponja, isqueiro. Ok. Aqui temos enlatados. Pacote de pão podre. Certo? Uma cafeteira. Olha aí. Aqui em cima nada. Aqui em cima biscoitos. Beleza. Continua desmontando tudo. Desmonta a cadeira. Desmonta outra cadeira. É para desmontar o balcão? Só os superiores, né? Cafeteira? Não, deixa a cafeteira quieta aí. Mano, eu preciso de um maçarico. Putz, se eu descolar o maçarico, aí a gente já começa a ficar boneco. Aí, eu preciso também aprender a lidar com... Oh, Homer, que legal. Dá para pegar? Eu acho que tá contando como já tem em cima dele alguma coisa. Yellow Deadman. É o Homer. Dá pra pegar, ó. Pegar o Bong. Ó o... Como é que é o nome dele? O Buzz Lightyear. Que da hora. Machado de lenhador. Putz, é o que eu tava precisando. Obrigado. Isso aqui é um arrebento pra quebrar, destruir árvore. Tá. Beleza. Não entendi o que que é esse lugar. Putz, olha que coisa linda, mano. Alfaiate 2. Caramba. Aí sim, joguinho. Só falta agora o maçarico. Guitarra preta, jukebox, luva. Mano, isso aqui é praticamente uma casa, né? Segura. Praticamente. Só que eu já tenho uma casa segura. A cama dá bastante XP desmontar ela. Monta tudo, garoto. Não deixa nada pra trás. Acho que já eu vou. Eita, pomba, a jukebox. Ficou na caixa. Aí sim. Aí, ó. O P carpintaria. Opa, tem um despertador aqui. Tá ligado? Deixa eu ver aqui. Tá desligado. Bandeirinha do Nirvomo. Nirvomo. Em vez de ser Nirvana. Eu consigo pegar essa bandeirinha, né? Nirvomo, é isso mesmo. Não consigo pegar, não. Não tá deixando. Ih, na hora que deixou, eu cancelei. Não, tá deixando pegar, não. Também não queria. Mais um pontinho de carpintaria, eu já posso construir escadas, né? Peraí, eu entendi bem? Ou só tem a entrada pela janela mesmo aqui? É isso mesmo, isso aqui é meio que uma base, ó. Por isso que... Ah... Entendi. Algum sobrevivente já tinha aqui, ó. Tá até o corpo do sobrevivente aqui, ó. Entendi. É uma base. Era uma base de alguém. Caramba, eu tô curioso. Peraí, deixa eu só matar esse zumbi aqui. Toma. Toma. Morre, desgraça. Se eu subir por aqui, será que eu me machuco? Também se machucar não tem problema.
Não me machuquei. Ah, é no mesmo lugar. Tava na cara que era o mesmo lugar, né, Marcelo? Ah, não, eu subi de. É, tem um motivo pra eu ter subido aqui. É porque tem uma escada aqui na lateral. Eu acho que tem uma. Eu não sei agora se tem uma passagem aqui ou se não tem. Deixa eu remover o vidro aqui e pular pra lá. Ah! É uma passagem sim, pô. Tem um cano aqui no chão. Carregador de M9, não preciso. Se fosse de M16, eu ficava feliz. Mais um carregadorzinho de M16, eu tô boneco, hein? Opa! Achamos o que tava escondido há tempos. Comida infinita. Não precisa nem pegar, mano. Não precisa nem pegar, é só deixar aqui. Só deixar aqui, só. Já sei onde tem comida. Lata de feijão, beleza. Esses mapas de mod, eles têm essas coisas, né? De, tipo, pra facilitar muito. Caixa de suco. Tá. Não, eu preciso de ferramentas. Eu preciso do maçarico. Me ajuda aí, pô. O que que nós temos aqui? Saco de lixo, venha. É, salsicha. Aqui é doces, né, em geral. Mais comida. Um fornão gigante. Tudo podre. É um mercado. Beleza. Ó o balde. Opa, o balde eu quero. Balde eu quero. Outro balde quero também. Pegador de alimentos. Tá, eu não preciso ficar olhando essas prateleiras. Agora eu sei onde tem muita comida e, inclusive, ingredientes, né? Nossa, tudo quebrado os vidros. Os vegetal podre, né? Vamos ver. É, tudo podre. Perfeito, gente. Temos comida garantida. Tá, ali eu já fui. Vamos aqui agora. Outro restaurante. É o Pizza Planet. Só que eu não consigo entrar. Ah, é a escada. Saca-rolha aqui embaixo. Eu já vim? Não, não vim aqui não. É que eu tava no último andar. É outra casa, né? Então deve ser a mesma coisa de lá de cima. Se eu entendi. Ih, por que que aumentou a música? Tem uma pizza ali em cima. É um restaurante. Saco de lixo. É, aqui não tem nada que me interessa não, aqui dentro. Eu quero ferramentas. Praça de alimento. Meio que uma praça de alimentação, né? Não tem saco de lixo aqui. Tem zumbi aqui dentro. E aqui, nada. Farinha. Tô me enchendo de tranqueira a mochila. Chocolate branco. Vou comer já. Gostoso. Que isso? O que que tem na geladeira? Tigela com. Ah, tudo podre. Alfaiate volume 2. Ah, que legal. Filha da mãe. Vontade de rasgar. Nada aqui. Pô, que loucura, né, mano? Tem. É. Uma serra, tem. Casas dentro do shopping, pô. Tá. Ferramentas em geral, mas eu preciso de uma específica. Duas específicas, na verdade. Uma delas é a marreta. Nada aqui também. Mais livros. Banheiro. Nossa, outro alfaiate volume 2. O jogo tá de sacanagem comigo, viu? Pra quem percebeu aí, né? Pros olhares mais atentos, o jogo tá me trolando. Ih, rapaz, ó, aqui tava com ameaça biológica aqui. Nada, nada. Assadeira. Ok, comidas em geral, nada, nada que me interessa. Nada. Livro. Mecânica 2 eu já tenho, não sei. Pega. É, o certo mesmo é eu ler a primeira página de todos os livros que eu já tenho, né? Aí eu sei que eu já tenho. Inclusive, é uma funcionalidade do mod essa, né? Mas tudo bem.
Mano, esse barulho tá me enchendo o saco. Deixa eu. Pronto, só pra parar de bater o coração. Chocolate. Nossa, manteiga de amendoim. Quero, quero. Eu tô pegando nessas comidas se eu não preciso pegar comida. É mania. A Bíblia Sagrada, metalurgia, pesca 1 já li, alfaiataria 1 também já li, guarda-roupa nada, nada. Caderno vazio. E nada. O Tenclen. Porra. E nada, né? Segundo andar do shopping são casas. Mas como é que sobe nessas casas? Isso que eu não entendi ainda. As pessoas moram no shopping, é isso? Ah, aqui é a escada. Tá, aqui é o terceiro andar, né? Então vamos pro segundo agora. A escada aqui, ok. Olha o zumbi se arrastando lá embaixo. Eu ainda não achei a loja de. Olha o bar. O bong em cima do. Sabia não que no Kentucky era liberado na década de 90? Nem na década atual é liberado, não? No Kentucky? Nem ferrando. Nossa senhora. Nossa, olha isso. Paraíso. Paraíso. Só vou pegar o saco de lixo, só. Ok, galera. Temos um estoque aí de álcool garantido. Vitalício. Não esqueçam que beber o álcool aumenta a fadiga, tá? Então, o álcool ele tem esse probleminha aí. Deixa eu ler esse manual aqui. Coleta já tem, esses daqui eu já li. Toalha nada, nada, lençol. A cama, metalurgia já tem. Aqui, o jukebox, ler. Desmonta a cama que dá bastante XP. Desmontar as portas também, né? Mas as portas a maioria já tá. Isso aqui não é um shopping não, mano, porque tá muito. Ó, zona de quarentena aqui, ó. Não posso pular. Como é que eu chego lá? Pelo outro lado, já vi. Alguma coisa aqui, saco de lixo. Várias camas para desmontar. Assim, é assim que eu gosto. Mas nada que me faça evoluir mais da situação que eu tô atual. Desmonta a porta. Meu Deus, isso aqui é muito anos 90. A TV no suporte na parede. Isso aqui. É anos 90 total, mano. E eram suportes, mano, forte, viu? Porque as TV era pesada. Era pesada. A gente tá falando aí de TV que pesava mais de 40 kg, mano. Essa TV de tubo gigante. E o povo pendurava na parede. Era impressionante. Alguma coisa aqui? Não. Não. Mano. Não vai ter nada aqui pra mim. Não vai rolar, não. São apartamentos aqui. Banheiro comunitário. Outra cama. É. Só vou desmontar as camas que dá bastante XP. Deixa eu ver quanto tá atualmente. Tá. Quase 10%. Essa zona de quarentena aqui. Será que tem ali dentro ali? Que ali eu não consegui ir, né? Aqui é o bar, tem que dar a volta e passar lá por fora, entendi. Aqui eu não fui ainda, calma. Esse zumbi foi eu que matei? Ó, tem zumbi lá embaixo. Cadê a de quarentena? Tem uma janela aqui em algum lugar. Aqui, ó. Aqui. É meio que escondido isso aqui, né? Porque é a única entrada para esse quarto, pelo que eu percebi. Desmonta a cama. Beliche. Toalha. Lençol. E nada. É um monte de tranqueira. Por que é que transformaram isso aqui numa zona? Eu posso pegar isso aqui pra mim? Isso aqui é intransponível. Muito pesado para o inventário.
Barricada amarela. Pesa 25 cada uma. Interessante. Ué, zumbi veio atrás de mim. E achou isso aqui, ó. Pior que eu tô cansadão. Deixa eu derrubar ele logo. Tem zumbi batendo. Tô ouvindo. Aí, filha da mãe, pulou junto comigo. Fica aí. Na hora que eu fui sair, ele entrou. Cansadaço, tô. Barulheira. Tem alguém subindo a escada aqui, ó. É só você? Acho que não é só ela, não, viu? Pela música. Só pisadinha, pisadinha. Bom, é 9h20. Voltar pra casa. Tem o outro lado ainda pra vasculhar. Esse é o episódio do shopping. E não tá mais parecendo tanto um shopping, mas é, né? É pra eu voltar pra lá por aqui, ó. Eu entrei aqui? Eu não entrei aqui, ó. Ah, entrei sim. Deixa eu limpar esse vidro aqui que é mais fácil de passar. Aí, pronto. Desmontei a cozinha inteira do cara, coitado. Aqui, sai por aqui. E vamos dormir. Eu tô voltando pra cá já. Eu tive uma outra ideia. Esse cara tá com um chapéu de festa? É isso mesmo? Chapéu de festa com estrelas. Vou levar. Só de sacanagem. Olha que malandra. Sai pra lá. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou passar ali na reserva de armas e vou ver se eu acho mais carregador de M16. Tá? Por quê? Qual que é a minha ideia? Deixa eu abrir o mapa aqui. Ó. É, aqui, ó, tem mais dois galpão e aqui tem mais um galpão. Tá? Isso aí é praticamente a minha última chance com porcentagem alta de encontrar um maçarico. Certo? Então é pra lá que a gente vai. Vambora. Deixa eu só passar na reserva ali e pegar. Espero que nesse episódio a gente consiga fazer isso. Porque, mano, vai ter muito zumbi ali fora ali. Com certeza, na parte superior. Porque eu só limpei a parte do shopping aqui, né? Tô um pouco em pânico. O que que eu tenho aqui pra diminuir o pânico? Calmante. Tem essa cerveja aqui, mas eu acho que ela não é alcoólica. Cerveja não é alcoólica. Olha, zumbi malandro nas minhas costas aqui. Eu não consigo acertar esse. Ó, não consigo. Travou a arma. Pronto. Beleza. Eu vou tentar chamar o máximo de zumbi possível. Lá do lado de fora, porque eu... Ó, meu primo. Essa cerveja não é alcoólica mesmo. Mais alguém? Eu vi passando ali, ó. Eu vi zumbi passando ali. Matar esse cabra aqui. Toma. Morreu? Morreu que tá vazando sangue ali sem parar. Morreu não. E é um hazmat. O que que ele tem? Notas da vacina. Isso eu já tenho, já tenho, já tenho tudo. Vai lotar de zumbi lá em cima de novo, hein? Aqui, ó. Deixa eu trocar o carregador que tá vindo zumbi daqui, ó. Agora, como eu tenho dois carregadores, né? Ele já encaixa direto o cheio. Desde que esteja cheio, né? Morre! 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 Mais alguém? Não. Deixa eu encher o outro carregador. Acelera. Ui! Filha da mãe! Enquanto eu tava enchendo o carregador, o zumbi veio. Tropeçou. É um Zé mesmo. Caramba, não acabo mais? Obrigado. Quebrei o vidro. Perfeito. Tamo bem, tamo bem. Tudo certo? Tudo certo. Ai, ai. Pô, tô cansado, bicho. Deixa eu ver se tem zumbi lá fora. Opa! Tem zumbi lá fora? Tem? Tem, mas eles... Ai, filha da mãe. Eita, caiu todo mundo aqui, socorro. Eu tava olhando lá pra fora, a janela tava lotada. Cacete, mano. Se ele me derrubasse ali, eu morria. É a segunda vez que eu quase morro no mesmo lugar. Aparentemente... Tranquilo, tudo certo aqui. Tem comida ainda aqui ou eu peguei tudo? Peguei tudo. Peguei o saco de lixo. Tomar um calmante desse aqui. Deixa
jogar essa cerveja, lá, garrafa de cerveja fora, que ela é sem álcool. Na verdade, acho que não é nem cerveja, mano. Isso aí é um tipo de refrigerante, eu acho. Mais alguém? Acho que não, né? É, tem uma galera, mas eles estão longe. Será que vale a pena ir lá? Não, deixa eu ver se eu acho o carregador de M16 aqui, vai. Deixa eu carregar aqui a arma. E carregar o carregador. Beleza. Beleza, vamos lá. Ué, tinha gente aqui mesmo. Deixa eu ver se eles vão vir. Não, não ouviram, não. Ué, tem gente passando aqui embaixo, ó. Será que eu acerto ele? Olha! Olha, mais um. Mais alguém? Não, mais ninguém. Deixa eu resolver logo esses daqui. Morreu. Por algum motivo, quando eu faço barulho lá embaixo, eles vêm pra cá e ficam batendo nessas grades. Não me pergunte por quê. Op! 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 Subiram pela escada. Quase que eu tropecei e caí, mano. Nossa senhora. Sai pra lá. Eu ia morrer. Eu simplesmente ia fucking morrer agora. A música até bugou. Ah não, é assim mesmo essa música. Não deu tempo nem de trocar o carregador. Ó, esse cara tá com uma arma boa, viu? Ih, a arma travou de novo. Travando muito essa M16. Toma. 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 E toma. Manda mais que tá pouco. Vai. Brinca comigo. E errei. Errei feio. Vou colocar o outro carregador. Aí, beleza. Ainda bem que não preciso esperar carregar tudo. Pô, que sacanagem. Bom, eu posso quase que afirmar que o lado de cá tá limpo já, tá? Quase que afirmar. Caramba, eu tô em pânico. Deixa eu ir buscar um álcool. É aqui o bar, né? Deixa eu buscar ali um vinho. O vinho é bom que ele tem 20 de tamanho. Tudo bem que eu canso mais rápido, né? Quando eu ingiro o álcool, mas é melhor cansar. O cansaço acho que só afeta na força, tá? Eu não tenho certeza se afeta a mira. Mas eu acho que afeta só a força. Cadê? Me dá um vinho aí. Aqui, ó. Vinho tinto. Pode ser o branco também. Pronto. Aí, só isso que eu preciso. Aproveitar e carregar de novo a arma. Beleza. Carregar o carregador. Inclusive, acho que é até bom eu ir lá na reserva mesmo, porque eu acho que minha munição já tá na metade, viu? Ó, já passou da metade faz tempo, só tenho 400 tiros só. Preciso de mais munição de 5.56. É, será que é melhor ir por cima? Melhor, né? Que aí eu pego os zumbis por aqui, ó. É menos arriscado, eu acho, inclusive, viu? Que aí eu mato eles por aqui. Olha o outro ali na janela, ó. Mano, eles bugam nessas janelas, tá? Não sei porquê. Eu só mato, só. Não pergunto. Primeiro eu atiro. Depois eu faço as perguntas. Morreu tudo? Morreu tudo. E a música torando. Ih, rapaz. Isso daqui... Acho que estranho. O bagulho faz barulho de vidro quebrado. E a arma emperrando. Beleza. Morreu mais um. E aqui, morreu também. Acabou, né? Acabou. É, realmente, a entrada é por baixo mesmo. Olha o zumbi querendo me pegar aqui na maldade, ó. Aí, ó. Toma. Bom, beleza. Hora de recarregar. Caramba, será que nesse episódio vai dar pra ir lá? Eita! Faz isso não, Marcelo. Faz isso não, Marcelo.
O zumbi recupera a vida do nada, mano. Deixa eu ver se vai vir mais alguém aqui, essa barulheira que eu fiz. Põe o outro carregador. 24, deixa eu carregar esse aqui. Ó, o zumbi entrando, ó. Vai daqui. Beleza. Não veio mais ninguém, então tá tudo certo. Vamos lá. Vamos conferir agora a munição e... e carregador. Com calma agora, hein? É, eu vou pegar todas as melhorias e depois eu vejo qual que eu uso. As armas eu não preciso de fato pegar agora não, tá? Munição de espingarda é bom levar. É, essa aqui tem munição de 9mm dentro. Essa arma tem menos alcance, essas daqui não me interessa. Aqui nós temos munição de espingarda. Munição não me interessa, é 45, né? Munição. E mais melhoramentos. Ammo Sling. Esse aqui é para recarga rápida, né? De revólver. É, vamos ver. Lanterna. 30 tiros, carregador de M16. Ele vem com o carregador? Veio com o carregador. Show de bola. Show de bola. Tem mais outras dessas aqui com o carregador já? Já me ajuda. Apesar que eu acho que as que eu tenho em casa talvez tenha carregador também. Essas aqui não é M16. Que é o fuzil de assalto, né, mano? Não é brincadeira esse fuzil aqui. É coisa de gente grande, pô. O que nós temos aqui? Tô tentando clicar nesse cabra aqui, mas tá difícil aí. Ó, esse aqui é M9. Munição de 9mm. Essa munição não me interessa. Isso aqui me interessa. Fazer a limpa. Pólvora, WD-40 pra limpar a arma. Um rádio. Putz. Tá, pelo menos um carregador eu consegui, né? Não. Não. Opa, essa aqui é 5.56, não é? Deixa eu jogar no chão, que eu acho que fica mais fácil. M16, ó. É, ejetar carregador. Ah, tava atrás. Ó, munição de 5.56, pode abrir. Upei alguma coisa, não sei o quê. Ou eu ganhei um traço. Deixa eu vir um pouquinho mais pra cá. Que aí talvez... aqui, ó. Isso aqui que eu queria. Não. Não. 308, não. 223. Essa 223 aqui é uma munição, se eu não me engano, que veio antes do 556, tá? Eu acho que o 556 é baseado nessa munição. A balaclava. É, esse aqui eu retirei o carregador já. Esse aqui não me interessa, nada. O cinto da polícia que eu já tenho. Deu bom, tá? Voltei com mais dois carregadores além dos que eu... além do que eu já tinha. Carregador do M9. M9 também aqui. M9 também. O que nós temos aqui dentro? Munição de 5.56 praticamente não tem. Oh, esse aqui é o do... é o da Thompson, esse aqui? Cabe 50 munição. Eu tenho uma Thompson lá. Vou levar, é claro. Não sou idiota. Isso aqui é da Thompson também, ó. Isso aqui é da Thompson. Thompson é uma semi-automática, é uma metralhadora Thompson. Foi muito usada pelos gangsters. Pra quem não sabe do que eu tô falando, é aquela que... dos gangsters, dos filmes, que tem um barril embaixo gigante. Aquela é a Thompson. Dá isso aqui. E dá isso. Ah, daqui do jogo é a Thompson 1928. Mas tem a Thompson 1921 também, que é bem famosa. Eu acho que é 1921. Muito bom, hein? Deu bons aços aqui. Deixa eu favoritar aqui os carregadores. E carregar todos. Pode carregar tudo. Bom, galera, agora eu tenho 120 tiros. Cadê o resto da minha munição? 403 ainda, um pouco de espingarda. Vamos levar esses equipamentos de volta. Na verdade, em vez de levar, eu já poderia até ver o que eu posso
colocar aqui, né? Almofada não achei nenhuma, correia também não achei nenhuma, coronha também não achei nenhuma, é só reposição. Eu não vou trocar o supressor e provavelmente também não vou trocar esse Ghost Ring aqui, que eu acho que ele é o melhor que eu tenho. É. É, dos que eu tenho. Já sei o que que é. É que eles estão na mochila, eles não. Ele não entende como. Deixa eu colocar no principal aqui, Ammo Sling. Vamos ver se agora aparece. Aí, aparece. Tempo de recarga. O que mais que nós temos aqui? Mano, tem muita melhoria de arma. Esse aqui dá mais 9 de chance de acerto. E o tempo de mira dele é menos 1. Tempo de recarga é mais 10. Vamos equipar ele, vai. Correia. Aqui, posso pôr a correia, ó. Certo? Coronha, tem várias coronhas aqui possíveis. Deixa eu pausar aqui o jogo que é melhor, né? Qual dessas aqui é melhor? Aumenta a precisão, não precisa de tanta precisão assim. Esse aqui diminui o coice. E aumenta o tempo de mira. É, né? Uma penalidade. E esse aqui, mesma coisa. Só que esse aqui diminui 0,5 o coice. E esse aqui diminui 1. E aumenta o tempo de mira em 2. Eu vou colocar esse aqui. E a almofada de recuo, não achei nenhuma. Certo, é isso, galera. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Vou lá guardar as coisas e descansar. E aí, amanhã é dia de ir até os galpões. Agora eu tenho mais munição, né? Tenho mais carregadores. A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching the air.